Bom dia. Estamos de volta com as nossas reflexões matinais à corça da manhã. Estamos refletindo a respeito do Deus de Aliança e as suas alianças. Aliança que Deus fez com Abraão, aliança que Deus fez com Moisés e aliança que Deus fez conosco por meio de Jesus Cristo. E nós estamos falando de um item da aliança que é a misericórdia, que é a promessa da aliança. Muitas vezes as alianças estendiam-se às famílias dos indivíduos. Esse foi um tipo de aliança que Deus fez com Abraão. Deus não se tornara apenas o Deus de Abraão, mas também de Isaque e de Jacó. Os descendentes de Abraão conheceriam os benefícios daquela aliança. Você já pensou alguma vez nesse termo usado com tanta frequência na palavra de Deus? Misericórdia é um termo de aliança e atende às palavras preciosas de Davi, lembra? Mas as misericórdias do Senhor é de eternidade e eternidade sobre aqueles que o temem. E a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre aqueles que guardam o seu conserto, sobre, se sobre os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprirem. De Salmos 103, versículos 17 e 18. Misericórdia. Misericórdia é o penhor das promessas e é o benefício da aliança, não só para Abraão, mas também para toda a sua descendência. Josafá, o rei de Judá, sabia que por causa da aliança de Deus com Abraão e sua semente, também receberia misericórdia. E como ele precisava dele, dela? Notícias tinham acabado de chegar, pois os filhos de Moab e Amon haviam se juntado para lutar contra ele. Josafá, então, reuniu o povo para pedir ajuda ao Senhor. Diante da congregação, lembrou a Deus da aliança com Abraão e, portanto, com ele, que era seu descendente. Josafá tinha fé na aliança. Segundo a Crônicas 20, versículo 7, nos diz, Porventura, ó Deus nosso, não lançastes tu fora os moradores dessa terra de diante do teu povo Israel, e não adesses a semente de Abraão, teu amigo, para sempre? Deus gosta... De estender a sua misericórdia, e as misericórdias das suas promessas de aliança aos descendentes de Abraão. Gálatas 3,29 nos diz o seguinte: E se sois de Cristo, então sois descendência de Abraão e herdeiros conforme a promessa. Para onde você corre nas horas das suas necessidades? Porque não clama o Deus da aliança. Se ele ouviu Josafá, ouvirá você. Lembre-se, o Deus que você crê, o seu Deus, é o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Por que razão Deus escolheu a circuncisão como um sinal da sua aliança com Abraão? Sei que para alguns o assunto é meio embaraçoso. Deus instrui a Abraão. E diz: Este é o meu concerto que guardareis entre mim e vós, e a tua semente depois de ti. Que todo macho seja circuncidado, e circuncidareis a carne do vosso prepúcio, e isso será por sinal do concerto entre mim e vós. De Gênesis 17, 10 a 11. Todo indivíduo do sexo masculino deveria ser circuncidado, na carne do seu prepúcio, porque Deus exigiu um sinal. Do qual as mulheres não poderiam participar? Provavelmente muitos tinham essa pergunta em seu coração, mas jamais a verbalizaram. Posso entender por que me fazia, me fazia também esta pergunta? E como me alegrou descobrir a resposta de Deus? Quero compartilhar com você, pois sei que também se emocionará. Mas falemos primeiro desse corpo que Deus criou para nós. Quando fez o homem, ele disse: Muito bom. Fez cada parte do ser humano, corpo, alma e espírito. Fico até pensando por que olhamos às vezes com desagrado e vergonha para elas. Esse sentimento certamente não vem de Deus, embora alguns pudicamente o considerem assim. Mas por que a circuncisão? Quando os homens queriam mostrar que estavam estendendo a aliança aos seus descendentes, Faziam um corte o mais próximo possível do local da paternidade. Deus exigiu um corte no prepúcio como lembrança de que quando a semente do homem surgisse e viesse gerar uma criança, ela estaria sobre a proteção e as obrigações da aliança. Não é interessante? Foi um bom desígnio perfeito e belo do nosso santo Deus. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Amanhã nós vamos ver sobre a lealdade que deve existir entre aqueles que fazem a aliança, principalmente com os membros da família. E Deus abençoe você e até lá!